Bem-vindos à Arena do Grêmio! Alô, torcida gremista! Vamos acompanhando agora Grêmio e Godoy Cruz pela Copa Libertadores 2017. O Grêmio que vem de vitória contra o time do Godoy Cruz, de derrota contra o time do Godoy Cruz para cardio 1-0 lá em Mendonça, na Argentina. Do outro lado, o time do Godoy Cruz, o Godoy Cruz aí que só precisa vencer para passar de fase. O Grêmio precisa de fazer 2 gols aí para passar de fase. Vamos à escalação do time, na primeira escalação do time. Mandante, o time do Grêmio na tela. O Imortal vindo gol com Marcelo Groi, Edilson, Pedro Jeromel, Kahneman, Cortez, Michel, Arthur, Ramiro, Fernandinho, Pedro Rocha e Lua. Esse é o time do Grêmio. Está escalado o Grêmio. Vamos agora à escalação do time do Godoy Cruz na tela. O Godoy Cruz de Mendonça, da Argentina, vem no gol aí com Rei, Abecassis, Galeano, Olivares, Maximiliano, Henrique, Jimenez, Gonzalez, Facundo, Correia e Garcia. Esse é o time do Godoy Cruz. Vai rolar a bola aqui direto do estádio da linha do Grêmio. De um lado do Grêmio, do outro lado do Godoy Cruz. São as oitavas de final da Libertadores e rolou uma bola e começa. Vai, Grêmio começa, Grêmio Godoy Cruz. Vai ter a jogada do time do Grêmio, vai defendendo com o Michel. O time do Godoy Cruz agora, Facundo, Garcia, Correia. Espaço com o Facundo de volta. Vai ver o Godoy Cruz, é perigoso o Godoy Cruz. Tenta a jogada no meio, não conseguiu. E a lateral ainda pro time do Godoy Cruz bater. Jeromel, toca a bola na esquerda, linda jogada, Pedro Rocha. Escapou muito, Pedro Rocha vem levando, vem tentando o Grêmio. Posição legal, vem tentando Pedro Rocha. Pedro Rocha fez um golaço, bateu o golaço! E olha o gol! Pedro Rocha! Do Grêmio! Vai! Grêmio manda pro fundo, gol! Pedro Rocha, o craque do time, agora! Grêmio, gol da Cruz 0! Faz a festa, torcida gremista aqui na área do Grêmio, 1-0 Grêmio! Eu sabe que vai levando lá os pênaltis desse jogo. Vai vir tendo Godoy Cruz, o Maximiliano não pode deixar livre. Gonzalez, tenta no meio de 6, toca a bola com o Facundo. Facundo não pode deixar, dominando e deixar espaço. Vem tentando o time do Godoy Cruz cruzar. Muito sai, Marcelo Goi. Faz a defesa. Começa o segundo tempo, entre o Grêmio e Godoy Cruz. Toca de 1-0 pro time do Grêmio, gol de Pedro Rocha, vem levando, vem Grêmio, vem colando na velocidade, Luan, quem sabe o segundo, vai Luan, vem pra cima Luan, tenta a jancada no meio, não conseguiu tirar do Godoy Cruz. Laço, Kahneman, contra-ataque do Grêmio agora, Arthur, quem sabe agora, escapou bonito, linda jogada do time do Grêmio, vem tenta a jogada, Arthur, e escapou de outro, tenta a jogada com Luan, muito forte a bola, quem sabe no gol foi a defesa. Recupera o Grêmio, vem Grêmio, vai Grêmio, vem Luan na velocidade, Luan tenta a jogada no meio, o passe será com o Fernandinho, Fernandinho bateu, chutou o golaço, e olha o gol do Grêmio, Fernandinho, para matar o jogo de vez aqui no estádio da Arena do Grêmio, o Grêmio faz 2-0 no Godoy Cruz. Marcação excelente, ataque excelente, o Grêmio vai jogando muito aqui na Arena do Grêmio. 2-0 Grêmio, vem agora o Godoy Cruz entra pro ataque agora. Não pode deixar o time jogar. Henrique, senta no meio, escapou bonito que o cruzamento vem banado, tenta tirar do time do Grêmio. Escapou ainda, cheio do Jeromel, toca a bola com o Michel. Fez o passe com o Gonzalez. Gonzalez lançamento com o Facundo. Vem tentando a jogada, vem Godoy Cruz, é perigoso Godoy Cruz, linda jogada no meio, posição legal, vem Godoy Cruz, tira a zaga, rebote! Gol do Godoy Cruz! Resultado que classifica o time argentino para a quarta final da Libertadores. Para a defesa do time do Grêmio, Facundo agora, Grêmio 2, Godoy Cruz 1. Abecassis vem na velocidade, vem Godoy Cruz, o cruzamento saiu de cabeça, defendeu o Marcelo Grui. Marcelo Grui tenta repor o jogo, toca a bola com o Luan. Vai Luan, vai Luan, pra cima Luan, parte pra cima Luan, tenta jogar no Luan. O passe no meio, sensacional, tenta com o Fernandinho, não conseguiu tirar lá do time Godoy Cruz. Grêmio, vem Grêmio com o Luan, Luan, quem sabe agora, vem Luan, parte pra cima Luan, tentando Luan, não conseguiu.
Volta a bola pro Grêmio ainda, vem Grêmio, posição legal, Ramiro. E escapou bonito o Ramiro, tenta o chute, Ramiro, tira na zaga. Virou, tenta pra amassada, fim de jogo na linha do Grêmio. O Grêmio está eliminado pelo gol fora e o que aconteceu em casa pelo gol da Cruz. É isso, galera, se você gostou desse vídeo, tá em vídeo. Também se inscrever na comunidade do Brasil, da Libertadores e muito mais. Também deixa o que te aparece desse feedback e conversa mesmo, galera. Canal Especial de Jovem Campo, falou!